Novo marco regulatório para EAD. Parte 1. Apresentação. Falar do novo marco regulatório para EAD é falar do Decreto 5.097, que foi publicado no dia 25 de maio de 2017. É algo recente e que mostra, na verdade, o crescimento da EAD e o crescimento também da preocupação enquanto política pública. Nesse sentido, então, nós temos primeiro manifesto da EAD, ele apareceu no artigo 80 da LDB de 1996. O segundo manifesto legal foi o decreto 5.622 de 2005. Já o terceiro manifesto, então, atual, conhecido como novo marco regulatório da EAD, ele nos traz regulamentos e inferências que trazem uma nova oportunidade da educação à distância. Uma nova oportunidade que ela é incentivada enquanto modalidade de ensino institucional. Tem-se uma abertura de questões legais que permitem a expansão da EAD, assim como nós temos a expansão da demanda por esta formação. Neste sentido, então, três momentos podem ser definidos como marco do legislativo no que tange a EAD. O primeiro marco a gente pode considerar como nascimento, o período que vai da primeira LDB ao primeiro decreto específico para EAD, que caracteriza a EAD então enquanto política pública, ou seja, o decreto 5.622 de 2005. Na sequência de 2006 a 2015, nós temos uma fase marcada pelo amadurecimento da educação à distância, um momento que a EAD começa a crescer a passos largos, tanto no que diz respeito às questões regulamentares e questões de política pública, bem como o reconhecimento da sociedade como uma possibilidade da EAD enquanto formação e desenvolvimento continuado. E na sequência, após 2015, nós temos então um período marcado por redefinições políticas, redefinições que permitem essa flexibilidade. E o grande marco, o novo marco regulatório da EAD, um grande marco nessa história, é o decreto 5.097, publicado em 2017. Então, quando a gente pensa no nascimento, nós vamos pensar numa fase de pouca interação. Quando nós vamos pensar na fase de crescimento, nós já temos alguns recursos interativos. E quando pensamos na fase da maturidade, onde nós temos aí o novo marco regulatório da EAD e crescentes inferências normativas que vêm contribuindo com a expansão dessa modalidade para atender da educação básica ao ensino superior e hoje chegando inclusive com normativas que permitem a oferta da EAD para atingir questões, né, e formações em níveis de mestrado e doutorado. Então a gente vem para uma EAD considerada madura, onde a interatividade, a cooperação, a autonomia, a rede de conhecimento, ou seja, é o estar presente. Ele é real. Mesmo que ele seja virtual, ele é real. Eu me envolvo com um processo de desenvolvimento no qual eu me proponho. E nesse sentido, eu assumo a participação enquanto protagonista na minha história de formação e desenvolvimento. Sendo assim, o que corresponde, então, à atual fase de maturidade onde nós temos ela marcada enquanto legislação pelo novo marco regulatório da EAD, o Decreto 5.097? O que, que caracteriza essa fase? Uma fase de desafio, porque é preciso manter essa conquista. Crescemos a passos largos. E agora, como vamos nos manter nesse patamar? Quando eu falo em nos manter, eu me refiro não só enquanto instituição, mas você, aluno, o que é esperado do aluno do século 21? Nós passamos de uma posição passiva e chegamos numa posição ativa. Mas como manter isso? Como dar continuidade? Como realmente se propor a fazer administração do tempo, gestão dos estudos para trazer bons resultados, independente da modalidade? É nesse cenário que a gente consegue que a EAD realmente atinja o público efetivo e entregue o resultado de formação esperado. O resultado já previsto lá na LDB de 1996, ou seja, de formação para todos. Outro desafio que nós temos nessa fase, então, de maturidade é o que? Questões de planejamento, replanejamento quando o curso já foi ofertado, criatividade, necessidade de fomento e inovação. Fazer educação à distância é inovar na solução da proposta educacional, é inovar na solução que eu busco na
na minha formação. Ou seja, eu preciso ter criatividade de que forma que eu vou administrar o meu tempo, enquanto instituição, de que forma que eu vou organizar os meus recursos, organizar a minha equipe para atender às singularidades que a EAD nos traz. Outro desafio, então, nessa fase de maturidade é a questão dos recursos humanos e não humanos, ou seja, pessoas e recursos tecnológicos, espaços físicos. Quando falamos da educação à distância, por exemplo, no ensino superior, nós temos a questão dos polos, né, onde você vai lá, você faz a sua prova, você tem uma biblioteca, você pode fazer consultas a materiais diversos que complementem a sua formação. Então, esses são desafios que vêm junto com esse crescimento. E esse crescimento, que enquanto lei ele se manifesta por meio do decreto 5.097, enquanto ação ele se manifesta entre instituição e entre demanda social, que tem essa necessidade de formação. Nesse sentido, então, podemos dizer que o novo marco regulatório da EAD, que marca uma fase de maturidade dessa modalidade educacional, ele trabalha a favor, então, do quê? Da ampliação da oferta de cursos de nível superior, a simplificação de tempo e processos com vista a desburocratizar e ampliar a qualidade na oferta. E nós vamos ver que o novo marco regulatório, ele se preocupa bastante em descentralizar, permitindo que outras instituições de ensino venham investir nessa formação, porque a nossa demanda por conhecimento continuado, por formação continuada, ela é crescente. Sendo assim, ela trabalha a educação à distância e o novo marco regulatório trabalha paralelo para atender a normativa do Plano Nacional de Educação vigente de 2014 e 2024. É o Plano Nacional de Educação vigente, ou seja, que ele tem como diretriz elevar a taxa bruta de matrícula na educação superior para 50% e a taxa líquida para 30% da população. Ou seja, busca-se aí, por meio da educação à distância, contribuir com essa formação, com essa expansão na formação de ensino superior, porque se vê a necessidade do desenvolvimento continuado. Então, todas essas diretrizes, elas vêm caminhando junto com o crescimento exponencial na busca da oferta e na busca da oportunidade enquanto formação na modalidade à distância. E isso nos diferentes níveis de ensino, da educação básica ao ensino superior. Lembrando que quando falamos de ensino superior, nós estamos falando da graduação, da pós-graduação, do ensino sequencial e do ensino dos projetos de extensão, ok? Pois bem, dando sequência então, vale refletirmos que, apesar dos grandes avanços, há também grandes desafios. E é nesse cenário que emerge um novo marco regulatório da EAD. A discussão que nós veremos na próxima aula. Espero ter contribuído com a sua reflexão, com a sua formação e desenvolvimento de competências. Te encontro na próxima aula. Grande abraço!